Pega um guacho ali para o lado dentro da cisterna. Já guindaste para baixo! Cansados. É, pensa aqui, até. Nesses dias de sol é cozinha vá, agora quando é que é os dias rigorosos de inverno? Oh, quando é que os dias de inverno nem tem isso. Agora assim eu muito cedo verão. Assim não dá trabalho nenhum. Ele está com quantas cabeças de gado? É para o todo andar a rondar aí 150 cabeças. Mais cabeça, menos cabeça anda a rondar isso. Com beixas, com vacas, touros, queijo. Está a rondar 150 cabeças. Ok. Ainda tem umas quantas cabeças aí. Para tratar de inverno ainda dá tudo. Mas este ano na gente. Este ano a gente fez uma arrecadaçãozinha em Bel. E eu saí de um bocado de milho e fez um filho de milho. Sempre ajuda a ter um bocado de inverno. Mas agora é preparar tudo para ferrar no dia 30, mas. Está muito complicado para fechar esse gado. Já ia andar 8 dias a ver se as puxas para baixo não na casa. Está muito complicado para fechar isso. Ah, chegou o dia, gado não se. Já está a fechar, mas está a fechar. O tempo está muito bom, tempo. Se o tempo estivesse mais ruim, as vacas iam melhor, mas o tempo está muito ruim. Elas não vão para baixo assim à toa. Este campo aqui tem sempre erva, não? Todo o ano. É para isto de verão, é. De verão isto fica menos um bocado grande, tem muita pedra, depois daí é que é seco. Os seca. Isto que praticamente seca, tem que ser tudo acatado. E de inverno, depois chega-se um ponto que isso gela de maneira que nem sequer o campo se faz. Ok. Isto também tem muita pedra aí, isto tem que ser quase tudo acatado. Esse gato, principalmente esse gato, desse pescoço e de pescoço de boacho que está fechado aqui, principalmente só as vacas bravas. Tem que ser tudo acartado para aqui. Este 5 de erva, 5 de milho, sal,
sítios a caçar para aqui. Isso só dá é nesses ralinhos, é que dão umas ervas umas coisas, mas nunca dá assim ervas separadas nenhum, porque está sempre muito serrado, nada dá assim grande coisa. Mas agora com esse tempo a gente parece que tem umas dentadas, porque está alagado e tudo, mas isto não tem, isso não tem, isso tem pelo. Tem muito pouco, nada há que encher a barriga. Patrícia! Manda para lá! Oh.